Bom dia, meu povo. Olha o Cláudio Silva mais uma vez. Olá, gente. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Terra Fértil. Olha o que eu arrumei para vocês aqui hoje, gente, para apresentar para vocês. Vim hoje na cidade de São Miguel Arcanjo para filmar essas parreiras de uva para vocês aqui, gente, ó. Na verdade, gente, já tá no final, viu, aqui da colheita. Pode ver que tá bem ralo a parreira. Mas olha aí como é que ainda tá de cacho ainda, ó. Ó, pra lá, se vocês verem, já tá mais ralo. É porque já foi bastante colhido aqui. Então já tá no final da safra aqui. Tá bom? Mas quem gostar desse tipo de conteúdo, gente, já vai deixando aquele joinha. Já deixa aquele like aí pra ajudar o canal. Beleza? Essa parreira aqui, gente, tem uva rubi. E tem uma outra variedade aqui, que o rapaz falou, mas eu esqueci agora. Ó, para vocês verem o tamanho desses cachos de uva aqui, gente. Mas aqui tem 600 pés de uva, gente. Ó, olha isso. E tá ralo aqui já, viu, gente? Isso aqui já foi tudo colhido, isso aqui fica tudo cheio assim, ó. Fica mais ou menos igual essa parte aqui que vocês estão vendo, ó. Nesse espaço todinho aqui, ó. Olha isso aí. Quanta uva tem aqui, ó. Tá bom, gente? Aqui tem seis, como eu tava falando, gente, aqui tem 600 pés de uva. Essa daqui é o segundo ano de colheita. Olha, gente, para você ver como aqui já tá no fim, ó. Ó, para cá não tem mais nada, ó. Tá acabando já, ó. Vou mostrar aqui um cacho só que tem para vocês aqui. Dessa que é a outra variedade, ó. Se vocês verem, aquela lá fica colorida. Essa daqui fica toda escurinha assim, ó. Rapaz, acabou de falar o nome aqui, mas eu não lembro qual é o nome agora. E ele, aqui, gente, vocês estão vendo que ele anda com um trator aqui embaixo, ó. A altura, mais ou menos 1,75 m, 1,80 m no máximo aqui. Que é para poder as pessoas, trabalhar aqui embaixo, entendeu? Erguer o braço. Não pode estar esbarrando a cabeça, igual eu estou andando aqui em pé, bem em pé mesmo aqui, ó. Não estou esbarrando a cabeça. Mas se você levantar o braço qualquer pouquinho, você já consegue trabalhar com a uva aqui. Porque aqui você tem que fazer a desbrota, tem que fazer poda, né? Então você não pode estar, a parreira não pode ser muito alta para não cansar muito os braços. Tá bom? Mas é isso aí, gente. Eu queria ter pego a parreira mais cheia de uva, mas eu vou andar mais para frente ali. Vou mostrar um ponto para vocês ali. Tem bastante cacho ali. Pra vocês verem mais ou menos como é que fica esse espaço todinho aqui que vocês estão vendo. Como é que ele fica quando tá bem cheio de uva mesmo. Ó, gente, fica mais ou menos assim, ó. Aqui, ó. Tá vendo que tem bastante cacho aqui nesse ponto? Ó. Essa daqui só não foi colhida ainda porque ela, tipo assim, varia a maturação. Então ele sabe o ponto certinho, qual aqui já tá bem madura, que é para poder estar colhendo, ó. Olha isso, gente. Imagina, gente, esse espaço aqui todinho assim, ó. Olha o tamanho disso daqui, tem 600 pés de uva aqui. Ó. Tudo assim, carregado. Ó, então tal, gente, que isso aqui fica tão pesado que tem que ser estruturado assim, ó. Com um poste de cimento, ó. Isso aqui é os estirantes. Que tá puxando todos os arames que tem nessa parreira aqui, ó. Certo? Então é isso aí, gente. Se vocês tiverem gostado, deixa aquele joinha. E como eu tava falando, gente, aqui anda trator aqui embaixo. E esse ano aqui, dessa parreira de uva aqui, é o segundo ano de colheita. Mas tem média de 4 anos que foi plantada essa parreira aqui. Por que 4 anos, Cláudio? Tem 4 anos e só tem 2 anos que está colhendo. Porque 2 anos eles ficam só cuidando da uva. Fazendo um enxerto, entendeu? Eles plantam uma variedade, que é o cavalo, depois vem o enxerto, né? Quer dizer,
planta o porta-enxerto primeiro. Depois que vem o enxerto, aí esse enxerto vai subir na parreira. Eles vão cuidar fazendo de poda, desbrotação, amarrando. Para do terceiro ano em diante que vai começar a colher. Tá bom? Gente, aquele abraço do Cláudio Silva. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente. Um abraço.